Tô aqui com o Eric Moreira, iniciante da Play TV. A gente vai conversar um pouquinho sobre a Capcom Cup. A chance dele ir de novo e mais uma vez tentar essa vaga pra ir jogar nos Estados Unidos. Como é que tá? Dessa vez o Peter chegou a comentar de você numa entrevista que eu tive com ele. Falou que você é um favorito, você precisa ganhar aqui, praticamente já tá lá dentro. Como é que tá essa empolgação aí? Ah, eu tô bem empolgado, cara, porque eu batalhei o ano inteiro pra tentar ficar bem pontuado no ranking. Joguei campeonato online contra gringo no lag, treinei pra ir bem nos campeonatos presenciais aqui. E eu tô esperando ganhar a BGS, porque se eu ganhar eu vou ficar bem alto no ranking e, tipo, vai ter mais campeonato lá fora, só que se eu cair, eu não vou cair tanto. Então, ainda consigo ficar no top 16 pra viajar. Então, eu tô bem empolgado aí e espero ganhar a BGS. E como é que foi essa coisa de jogar online? Essas partidas, como é que os caras mediam, sabiam o que era, até quando era legal você jogar online com o lag que você mesmo comentou? Porque tem lag, é difícil não ter lag, ainda mais jogando contra gringo. Como é que foi enfrentar tudo isso e ainda, sei lá, tem uma mão de um juiz falando, oh, aqui foi, aqui não foi, como é que foi? Então, aqui na verdade não teve muito essa de juiz. A gente entrava numa sala online com um admin que cuidava dos resultados do campeonato e ele falava, você contra você, joga. Ele não tinha muito regra, essa regra de lag, porque eles juntaram toda a América, então jogava contra os gringos sem regra de lag nenhuma, tinha que jogar, ganhar, ganhou, perdeu, sem desculpa. Caramba, não, mesmo se tivesse realmente ambos reclamassem, pô, tá ruim e tal, não interessa, tinha que jogar do jeito que era. Não interessa. Você se inscreveu sabendo que vai ser assim, então você vai ter que jogar assim e já era. E quantos campeonatos foram online? Online, até agora, foram, acho que 4. Teve 2 que era só América Latina mesmo, eles separaram. Aí depois teve mais 2 que eles juntaram todas as Américas, sem essa regra de separar por região, assim. E presencial, você jogou todos que aconteceram aqui no Brasil também? Joguei todos. Tiveram 3 no total. Em 2 eu fiquei em segundo e 1 eu fiquei em quarto, mas aí já deu pra acumular uns pontos, mais os pontos do online. E hoje tem mais. E hoje, no caso, na BGS vai ter mais um que é o último, presencial no caso. Esse da BGS é o último, eu fiquei sabendo que ele vale mais pontos. E quem ganhar aqui praticamente já conseguiu a vaga e vai embora, né? Então, não é nem que ele vale mais pontos que os online, mas ele tem o peso de um torneio presencial normal. Ele não é torneio Premier nem nada. E assim. Como o Breno não veio, eu sou realmente o único que tem chance, porque eu sou o único brasileiro bem pontuado fora o Breno, que tem chance de continuar no top 16 mesmo com os campeonatos acontecendo, entendeu? Então, meio que essa BGS, ou sou eu, ou não vai ser ninguém, entendeu? E dessa vez está tudo no esquema, essa coisa de documentação, que foi um problema para todos os brasileiros que tentaram a vaga, conseguiram a vaga, não conseguiram ir por causa de documentação, né? Isso foi meio ruim. Não, mas a minha documentação tá tudo certinha, porque eu tive que tirar no passado pra ir pra Evo, então eu tô com visto em dia, passaporte, tá tudo certinho pra ir. Se eu ganhar, eu vou com certeza. Ah, demorou então. Já conhece todas as manhas dos americanos lá, então já tá um passinho lá pra ganhar alguma coisa lá no final do ano na Capcom Cup, né? É só dar uma estudada no jogo, depois, caso eu vá, eu já vou ter uma noção de quem que eu vou enfrentar, porque o resultado sai, acho que em novembro, que vai ter o último campeonato, e já vou saber certinho os 16 caras que eu vou poder enfrentar, aí já dá pra se dedicar mais, se dedicar a cada personagem que você vai enfrentar, estudar as manias do adversário, essas coisas já dá pra ir bem preparado pra lá, não vai ser que nem na Evo, que eu não sabia jogar com a maioria dos personagens. Espero que não tenhamos nenhum elfo forte lá, né? Mas em relação ao treino que você comentou, assim, de dedicação para você estudar as coisas e tal, é muito hardcore a sua agenda de treinamentos e coisa e tal? Olha, no começo do ano pra cá eu venho treinando bastante, justamente por causa do Capcom Cup, e como tava tendo muitos campeonatos, tinha treta prevista, tava tendo a Revox, BGS, vários campeonatos, eu tive que me dedicar bastante, jogava bastante online com os caras que eu já conheço e são bons, estudava meu jogo, agora mesmo tô com um projeto na minha página, que eu jogo contra o cara, faço uma análise, posto análise na luta, pra ajudar quem não tem muito pensamento, e eu mesmo assisto, porque daí eu posso ver depois o que eu tô errando, o que eu tô acertando, pra ir melhorando, então eu me dediquei bastante nessa parte, de jogar, gravar o que eu tô fazendo e dar uma estudada depois para ver onde eu tenho que melhorar. Legal. Então é isso. O Chuchu já é um dos classificados para a final da Capcom Cup aqui na BGS. Vai acontecer no domingo. Então, se você ainda não tem dia para vir à BGS, pode vir no domingo e assistir a final do Street Fighter, de Ultra Street Fighter 4, que vai acontecer lá. Essa aqui é a cobertura da Play TV na Brasil Game Show 2014.